chove fim de ano para Papai Noel, porque elas querem fazer os pedidos, se comportam o ano todinho para no final do ano pedir. E a gente sempre manda, né? A gente dá esperança de que algum dia elas recebam. A gente semeia essa semente nela, a esperança, o Natal, um sentimento de magia, justamente para que elas possam ser nosso futuro e daqui para frente e seguir com essa esperança ainda dentro do coração. Você pediu. Segura. Ela ficou feliz e surpreendida. Achei que ela teve um pouco de medo, ficou assustada. Mas ficou feliz. Dessa questão assim da magia, né? É do Natal, do Papai Noel. O Papai Noel existe. Achei excelente. Você disse que é feliz com o Papai Noel e tem um desejo que o Papai Noel chegue na sua casa. Papai Noel chegou e apareceu e está aqui com vocês. Oh, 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 oh. Feliz Natal! Gostei foi a visita do Papai Noel. Eu pedi uma boneca, Baby Alive. Aí veio. Oh, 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 oh! É aqui a cara do Richard? É! É? Cadê? Richard, é você? Eu fiquei apanhando pra fazer uma carta. Não achava que ele vinha hoje. Eu me senti feliz. Oh,
Oh, oh, oh, oh. É aqui que mora Micaela?